Nem sei onde que tá, hein? Nunca nem vi, mano. Não, ele Parece vai ter tempo de procurar. Não caiu ninguém. Achei. Caiu ninguém aqui. Toma aí. Ah, aqui nunca cai ninguém mesmo. E não, acho que é com cogumelo. Cadê? Eita, nossa, sacanagem. Nossa senhora, fui três já. Caraca, já. Riscar essa aqui. Peguei já. Meu Deus, esse lobo tá tirando. Tô sem capa. Ah, esqueci de pegar o capa 1 que tava ali dentro. Capa 1 é Não, eu só style. tô sem arma. Tô com machado até agora. Aqui não tem nada, mano. Não, mas eu tenho um .23. Tenho um .23 sobrando. Tinha, pessoal. Tá sem arma aí? Quer mais car? Pode ser. Só eu que fico com ele. Valeu. Eu tenho Caramba. 23 aí. Boa. Pai. Nada. Vamos, Bimazaki? Aqui não cai nada, mano. Ai, moleque. Cadê? Três. Ó, vou jogar um 2x no chão. Obrigado, já. Lá Ó, oh, embaixo. tem tiro. Aqui sentido SE 150. Tem um cara aqui em cima, ó. Tem. Aí, derrubei. Deitou. Foi esse. Ah, tem mais, lá do outro lado. Na casa dele não dá, só não sei aonde. Ih, tá aqui, ó. Opa, outro ali, tá vindo, tem um vindo, tem um vindo. Tá vendo? Tem. Tô vendo. Boa. Nossa, Tá tô lá em com cima, atrás da torre. Ah febre. não, vazou, vazou. Meu Deus. Correu. Correu, correu lá pra pique. Capa 2. Vou jogar de SKS nisso aqui, mano. Mano, tem que na boa. Quer lá caçar o cara, nós vamos. Quiser ir lá e buscar o cara, dá pra buscar ainda, eu acho. Acho que dá, hein? Meu Deus, esse lobo tá desgramando aqui, mano. Não dá, velho. Ai, cara. Ah. Olha o lobo dele. Que merda. Isso acontece aqui, mano. Tô sem mochila, tinha uma mochila, leva um lá embaixo, não peguei. Caramba. Agora tá com essa farinha de papinho. Eu fico mal agoniado nos vídeos crush, cara. Ele passa pra mochila 3 e não pega, velho. Ah, é, mano. É isso mesmo, velho. Eu passo por Ai, muita meu coisa Deus. e esqueço. Eu Coisa level faço 1 eu nem isso, pego, cara. mano. Coisa level 1. Eu odeio, cara. Ó, tem um carinha aqui, ó. Fica lá em Do... cima, Ei, né, não é? Vamos usar a bolsinha São do dois. chão. Dois não é. Vou buscar o carril. Atrás da cerca, 1. Deitou. Não deitou, não. Deitou, não. Tô rushando. Ah, tem carro aqui. Puta, tem um cara aqui, Tem tem um cara carro. aqui, velho, nem vi. Vamos entrar pela. É um squad aqui, velho. Ah, tem um. Boa, boa. Boa. O cara veio de tuk-tuk querendo rushar, velho. Ei, caramba. Tá tenso aí? Eu mandei então. Falta só outro. Pera aí. Tem a boneca de E a Tô cama, a cama? conseguindo ajudar. Cami, meu jogo tá muito lagado, juro. Ih, Eu não tá tô caro o conseguindo flash, tá andar. caro o flash. Tem outro squad aqui, ó. Na casa do meio. Tô ligado. Tá Achei, caro tá esse lá. Um flash? correu.
Ontem um viu pela janela. Pera aí, um tava na sentido esquerdo, ó. Meu Deus. Um correu. Nossa, ah, não, cruzei. Um correu pelo lado esquerdo. Tem um aqui, só que eu não deito. Achei. Deitou. Achei. Eita, vai ver. Tem gente aí? Ô, tem mesmo. Meu Deus, eu tô bugada. Ai, tá aqui comigo. Vou morrer. Vai, Vini. Vai lá. Vai lá, monstro. Boa, pô, boa. Quem que matou? Foi a Kami. Ah, meu Deus. Eu preciso de bala de... Ai. Não, SMG. Aí, achei. Ai, que tem carregador aqui? Cara, um colete, meu Deus. Tem um munição de SMG aqui também. Tinha. Pegaram? Oi, não peguei essa bala de SMG, mentira. Ah, 4x aqui. É, não, tem 4x aqui, ó, quem quiser. 4x. Eu nem sei. Eu tô precisando de kit. Eu quase peguei a bala de SMG, quando eu fui ver, não tinha mais nada. Onde que tá 4x? Tá ali, ó, tá aqui, ó. Não. Com kit. Obrigada. Tô com 2 kits só. Aqui tem bala de SMG? Aqui. Nossa, quando você quer bala de SMG, só tem R. Valeu. Aqui eu tenho SMG aqui na casa. Cadê? Dentro da mesa, em cima da mesa ali. Dentro da mesa dentro é isso. Não tem ninguém aqui no drone. Eu tô muito lagada, gente. Meu boneco não tá nem andando direito. Não, lagada. Lagada tá o cérebro da cama, cara. Ô, oh, mas eu fiquei acordada na madrugada inteira quase, Vini. Nossa, só vi a cor do kit médico. Não é à toa que eu tô com a Kelly. É. Ah, tem munição de 12 aqui. Ó, tem um drop, mas tá longe. É isso que eu tava pensando aí, mas tá longe pra caramba, eu acho. Tem outro. Ó, vai cair outro. Meu Deus, sorte agora. Tem um presente aqui, ó. Veio a figurinha da Copa, mano. Figurinha Oscar, dourada. Né? Deixa eu ver que vai cair aqui, mano. Mano, sai daqui, Kelly, sai daqui. Pode ir. Cristiano Ronaldo. Ah, veio essa arma aí. Veio Alpe, pega aí. Veio um. Você não vai usar Alpe, não. Obrigada. Ô, oh, Dungeon. Ah, meu Deus, lá vem a Dungeon. Eu vou sair embora, porque toda hora. Nossa, tá essa Dungeon é chata, mano. E a gente tá necessário. Meu Deus. Ninguém tem que te mandar, velho. Ó, tem um silenciador aqui. Eu não gosto. Caraca, eu vou morrer pra dungeon, cara. Eu tô sentindo, na moral. Não. Um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, mas a dungeon sim. A dungeon sai. Dá uma raiva. Cara. Você viu se aquele carro tem gasolina ainda? Puta, caraca, caiu bem do meu lado. Mano, eu vi caindo. Tem vez que a dungeon cai, tipo, 300 metros do lado. Aí vai lá, pega em você, mano. Uhum. Depois de uns 10 segundos, ó, tem. Você fala, ufa, dá mó raiva, cara. Dá mó raiva disso. E agora a gente vai pra onde, hein? Eu não sei, eu tô perdido aqui, cara. Eu tô só seguindo vocês. Nossa, eu tô sem colete, meu Deus. Onde tiver sol, é pra lá que eu vou. Aqui tem sol, pior que tem. Ah, é, fechou aqui, né, mano? Pior coisa que tem aqui, mano. Eu acho que eu vou pra outro drop. Não, tá lá embaixo. Nossa, é drop. Cuidado, mano, com esse drop aí. Não aparece ninguém pra pegar os drops. É. Cuidado que aquele drop ali pode ser que tenha, tipo, sei lá, uma pessoa. Ninguém pegou algo? Não era alto, não. Não? Ai, caraca! Corre, mano! Era ruim. Ah, mano, não acredito nisso, meu Deus, velho.
se eu te perseguir. Não, tá trolando hoje. Meu Deus. Eu vou trolar o Alpi, velho. Alpi disfarçada. Ó, tem cara lá em cima. Eita, eita. Aonde? Eita. Caraca. Onde tá? Sentido. Eu vou ficar de lá na Sentido 75. Nossa, sentido 105. Ixi, velho. Essa Drica, cara. Eita, vi. Você conhece ela, cara? Não conheço. Eu matei ela hoje de manhã, cara. Ih, correram. Correram. Foram pegar op. Não, foram pegar drop. Mano, não conheço a Drica não, velho. Você vai querer marcar. Vai querer ficar recuado aí mesmo? Vou ficar aí então também. Não, eu. Só tô pegando. Uau, tô morto. Ô, já que você matou a Drica, pegando... mata de novo. Não tem problema não. Mata uma vez, mata de novo. Eles correram. Mano, vou fazer uma estratégia o seguinte, velho. Ó, você fica aí tentando cima, matar. Cima, tô virando nós. E eu fico deitado aqui. Tem uma aqui em cima, poxa. Tô vendo. Onde? Tá mirando em nós. Ih, tem marrenca lá, velho. Ou eu tô doida mesmo. Não tem. Nossa, tem marrenca. Tem um squad inteiro, ó. Quem joga com ela? Pera, qual que foi a estratégia que eu não ouvi? Meu Deus, atiraram em mim com a Penépolis. Ih, tá lá atrás do drop 1. Mano, eles estão chegando, ouvindo. Banqueiro aí, mano. Eu não tô jogando mais hoje. Você é louco, tá ontem, nem tô vendo, cara. Pô, preciso de uma arma melhor. Não vai dar pra enfrentar eles com a SKS, não, de parte de distância. Naquele drop mesmo, lá em cima. É lá em cima, tá vendo? Lá em cima. Aham. Não, tô sem visão ainda. Não renderiza. Mano, eu vou pegar uma Scar aqui pra fingir que eu tô pegando Scar. Eu tava vou pegar uma Scar pra fingir que eu tô pegando uma Scar. Nossa, olha a Danja, mano. Nossa, olha a Danja, não, mentira. Mano, eles vão dar volta em nós, tá ligado, né? Tô ligado. Mano, pior que não tem só eles, velho. Mano, eu tô bem de boa de falar. Finge que eu morri. Ô, tá aí. Ô, Vini, você tá encrencado, mano. Tem muito cara aqui? Tem muito cara lá. Tem muito, Vini. Eu vou ficar aqui. Vou ficar tomando lugar de novo. Derrubei. Derrubou? Derrubei um. Ô, deixa eu salvar não, vai salvar lá. Não tô vendo. Nossa, como foi? Não derruba nem ferrando. Deu bem um? Boa. Tem mais aí, ô, pra trás da árvore. Tá no seu campo de visão, hein, Vini. Cuidado aí. Tentando achar o cara. Pera aí que eu vou tentar pegar eles de algum pixel melhor aqui. Deitei um. Deitei um também. Boa. Matei. Tem uma antena. Boa, poxa. Matou. Matou o squad todo. Boa. Caramba, mano. Tem bala de R que eu gastei todas minhas. Tem muita bala. Morrido, os caras têm quase tudo aqui. Os caras têm um jogo inteiro, será? Kit. Nossa, olha o tanto de bala que o cara tem. Tô tomando. Caraca, cadê? Caraca, 8 de vida. Onde? Tá lá pro NS60. Nossa, apareceu um vulto aqui. Pra mim também. Tô vendo. Tá lá em cima da casa. Caraca. Em cima da casa de L. Morri com o time parado, cara. Fumou a ponta. Meu jogo tá muito lagado, isso. Ih, fechou pra eles. 148. Eu vou ver se eu pego mais alguma coisa aqui, mano. Uma coronha. Eu preciso de kit. Tem kit aqui, eu acho. Nossa, eu troquei minha arma. Fiz eu merda. Eu tô com duas AR. São dois. Pera aí que eu tô indo pra aí. Eu troquei de novo. Eu não acredito. Meu Deus. Troquei duas vezes. Tô vendo, tá lá na casa. Eu tô muito lagada, mano, eu não sei o que tá acontecendo. Tá na casa, tem squad inteiro naquela casa lá. Eu vou pegar um kit aqui. Não tem. O pessoal não vai dar pra fazer muita coisa. Eu vou tentar dar a volta, pera aí. Caraca. Nossa, olha isso. Tô sendo o alvo de todo mundo. Tô indo.
Fiquei. Não. Vai ter que puxar por aí mesmo, Vini. Peraí que eu vou me recuperar, vou recuperar. Por cima tá difícil. Tô lagada, seu... Caraca, quase... Eu curti squad, mano. Você vai ser alvo. Eu vou tentar dar a volta também aqui. É quase um squad, meu. É squad, meu. Derrubei um em cima. Boa, deitou. Boa. Esse cara tá aqui embaixo, ó. Tem um em cima que vai querer salvar. Eu tô muito lagada, gente. Meu Deus. Não tem nem como. Mano, cuidado aí, Vini. Boa. Tem mais um. Pera aí, eu vou recuperar a vida. Tem um cara lá embaixo também. Um deitou. Eu vou matar o outro. Boa, mano. Nossa, que cagada. Eu caguei demais. Eita, porra. Cadê? Vem cá, Nina. Embaixo, Nina. Vem cá, Nina. Calma. Oi. Vai ter cara aqui também. Mil, matou, cara. Valeu. E é um squad contra vocês, hein. Pera aí que eu vou pegar um kit aqui, que eu tô sem kit. Também preciso. E fechou pra eles, hein. Ai, meu Deus do céu. Eu tô muito lagada, não conseguindo pegar. Sempre fecha pra eles, mano. Tem que contar às vezes morrer, que não... Eu não consegui pegar kit. O negócio acho que dá pra ficar. Acho que dá pra ficar indo, né? Tá lá. Nossa. Tem como não. Boa, de boa. Boa, deitou outro. Ah, não. No gás. Boa, só falta mais um. Nossa, vai entrar. Tá aí do lado. Boa, moleque! Tá louco! Com o silenciador é pra me tirar esse negócio da arma. Faz cota já, mano. 22 kills, meu Deus. Boa, jogo demais. Mano. Boa, Vina. Boa, Licker. Boa, cara.